sabia que existe um lagarto que consegue correr em cima da água? Sim, ele não nada, ele corre mesmo. Ele bate as patas tão rápido que a água empurra ele para cima. Assim ele consegue atravessar rios correndo. Por isso, ele ganhou um apelido famoso. O nome dele é Lagarto Jesus Cristo. Você já tinha visto um lagarto fazer isso?